Olá pessoal, olá pessoal, bom dia para todos. Como vocês estão vendo aqui, pessoal, bom domingo para todo mundo, tá? Sem exceção. Vamos lá, pessoal, tenho que falar para vocês as minhas pitainhas caipira, tá? Quantos dias elas estão hoje? Olha o desenvolvimento dessas pitainhas, pessoal. Gosto de ter uma, tá um pouco menorzinha, mas tem outras aqui. Tá vendo? Olha o desenvolvimento dessas pintainhas, pessoal. Todo dia que eu cheguei, acho que tá maior. Hoje essas pintainhas faz, vou falar pra vocês. Hoje essas pintainhas faz 41 dias, pessoal. Amanhã ela vai tomar vacina da boba aviária, tá? É. A outra querendo pegar ovo ali dentro do galpão, ó. Ó. Deixa eu ver se ela lembra botar ovo direito. Então é isso aí, como vocês podem ver aqui, pessoal. Essas pintainhas aqui hoje faz 41 dias. O desenvolvimento dessas pintainhas tão excelente, tá? A ração, quem tá formulando sou eu. A ração que eu formulo para ela, pessoal, são só três ingredientes: a soja, o milho e o núcleo de crescimento, tá? Como vocês podem ver. E aí. Olha só, pessoal. Eu fiquei interessado com essas pintainhas. Porque com 41 dias elas estão dessa maneira. Mais 50 dias, mais 55 dias elas estão pronto para venda. Entendeu? E assim vai. Quando tiver, pessoal, ela quando tiver com 80, 70 dias, vou mudar a ração dela de engorda. Tá? Por enquanto eu tô dando ração de crescimento, ração de crescimento, né? Depois eu vou passar para engorda. Olha. Não morreu nenhum, pessoal. São 30, tá? Graças a Deus. São 30. 30 pitainha. Era 30 pitainha. E ainda é 30 pitainha ainda, que aqui não morreu nenhuma. Mas esse vídeo aqui é mais para vocês verem o desenvolvimento dessas pitainhas aqui. Tem uns que tem umas cor bonita, pessoal, tá vendo? Olha só. Olha. E tem o pescoço pelado. Os machos, pessoal, desenvolvem mais do que as fêmeas. Tá? Como vocês podem ver aqui, ó. Lá não para de comer não, tá pessoal? Para de comer não. É assim o dia todo. Esse vídeo vai ser só dessas pintainhas aqui. Só mostrando pra vocês mesmo o desenvolvimento dela. Amanhã ela faz 22 dias, tá? E vai tomar vacina da boba aviária. A gente tem que prevenir, pessoal, doença. Prevenir doença de verdade, porque vai evitar alguma doença no lote. Eu sei que o lote é pequeno, mas futuramente chega mais. Então é isso aí, pessoal, beleza? Valeu, vou fazer outras coisas agora, tá? E olha aí. Isso é a minha pequena criaçãozinha de galinha caipira, tá? Ó. Isso aqui vai ser pra venda, pessoal. Com 95 dias a 100 dias, tá? Então é isso aí. Valeu, pessoal. Um abraço aí. Fica com Deus. Bom domingo pra todos.
Ó. Essa aqui é mais bonita, pessoal. Acho que tem alguma galera essa aqui que eu não vou vender, não. Vou deixar ela aqui mesmo. Só não sei a qual, mas eu vou falar pra vocês. Uma ou duas vai ficar. Vai ficar. E só as fêmeas. Valeu. Tchau, tchau, pessoal. Um abraço. Bom domingo pra todos aí. Tá? Tchau, tchau. Olha só.